Ver, ouvir, sentir. O mundo todo passa por uma pandemia que muitas vidas mesmo, foram tiradas devido à Covid. Mas isso tudo causa um transtorno em várias famílias, em várias pessoas, e os transtornos devem ser resolvidos com um especialista. Nós iremos conversar aqui com a jornalista e psicóloga Adriana Nemos, que vai falar com a gente a respeito dos efeitos de uma pandemia como essa. Bom dia, Adriana. Bom dia, é um prazer atender vocês e poder contribuir com essa discussão. Bom, Adriana, a discussão básica nesse período, muita gente que passou por essa doença, né, que fica algumas sequelas, essas pessoas, elas estão buscando um especialista na área? Olha, houve sim um aumento da procura, né, pelo especialista na área de saúde mental, por toda a pressão, por todo o medo, né, que todos nós estamos passando, né, em termos mundiais. Inclusive, há um registro das entidades aí de saúde que houve, nesse período de um ano de pandemia, o aumento de casos de depressão, ansiedade, entre outras doenças desencadeadas por essa situação que a gente vive. As pessoas, sim, têm procurado tanto os psiquiatras quanto os psicólogos. A pergunta é porque nós, lamentavelmente, ainda vivemos numa sociedade muito preconceituosa que só deve procurar um especialista nessa área, um psicólogo, um psiquiatra, se realmente estiver doente. E não é bem o caso, né? Sim, a doença, né, mental, existe um preconceito das pessoas e achar que se procurar um profissional de saúde mental, como um psiquiatra ou um psicólogo, é para doido, né? Existe assim todo um preconceito em relação à questão da loucura, né? Mas na realidade é preciso a gente desconstruir isso, né? Que mesmo o que é considerado loucura é quando há a perda do contato com a realidade, né? E mesmo nesses casos, como por exemplo nas psicoses, como a esquizofrenia é um exemplo de psicose, há tratamento e a pessoa, dependendo do grau de ter procurado no início um tratamento, ela pode ter uma vida produtiva e uma vida normal. Falar em vida produtiva, vida normal, qual o perfil do cliente hoje da doutora Adriana? No consultório de psicologia, a gente recebe todo tipo de demanda, mas é aquela demanda que não é a demanda de um CAPS, por exemplo, que são casos mais severos, como por exemplo uma psicose, né? A gente recebe muitos casos de depressão e ansiedade, e misturado a isso existem outras coisas, como problemas de relacionamento, luto, né? Sobretudo agora também nessa época de pandemia, que até a vivência do luto, ela mudou, né? Então a gente não pode se despedir dos entes queridos e as pessoas ficam ainda mais impactadas. E muitas delas necessitam de um profissional para falar disso, para se sentir bem. Então, no meu consultório, essas demandas são as mais comuns. Nós temos, por exemplo, diagnosticado aí, aliás, os médicos têm constatado que durante muito tempo era os idosos, as pessoas da terceira idade que estavam pegando coronavírus. Hoje está chegando até as crianças, né? Então, mais uma vez, vai mexer com o lado psicológico das famílias, porque as pessoas normalmente não esperam por aí. Aliás, ninguém espera
que aconteça com a sua família o que está acontecendo no país todo, no mundo todo. Sim, o que nos resta, né, esse perfil aí, eu tenho acompanhado as notícias, a gente precisa, né, acompanhar as notícias, e esse perfil de que mudou um pouco para do idoso, que era mais, que teoricamente é mais vulnerável para as pessoas mais jovens, até porque a vacinação começou pelos mais idosos, né? Então, saiu, eu vi um número, acho que em torno de 70%, algo assim, não me lembro bem aqui o percentual, mas que diminuiu a quantidade de idosos com o coronavírus. Então, é normal realmente que eles já estão vacinados, né? Para os mais jovens. Mas o que nos resta é manter os comportamentos que possam nos manter saudáveis, fazer o nosso dever de casa e fazer o que está ao nosso alcance. Se cada um fizer o que está ao seu alcance, né? A questão de não aglomerar, de lavar as mãos, de usar a máscara, né? A gente vai estar ajudando mais rapidamente a todos saírem dessa situação. Então, esse aqui é o comportamento. E você, fazendo isso, você tem uma sensação subjetiva, né, de mais tranquilidade, que ajuda, inclusive, a combater aí a ansiedade. Bom, a senhora tem falado muito em comportamento e o conselho quase sempre é ficar em casa, né? Normalmente as pessoas estão dizendo, fique em casa. Mas ficar em casa tem a história do relacionamento que a senhora já citou aqui, a convivência com a outra pessoa, com outras pessoas, e essa convivência tem sido complicada, né, doutora? Sim, mas o que eu costumo dizer para os meus pacientes, meus clientes, né? Não é fácil, é difícil, mas o que a gente precisa estar disposto é a cada momento que aparecer uma dificuldade, essa que você citou, a dificuldade de relacionamento, porque a gente, estando mais em casa, a gente convive mais com o marido, convive mais com os filhos, e a tendência é ter uma desarmonia, né? Diferentes opiniões. Mas você precisa estar disposto a resolver isso em um bem comum. Então, o que pode trazer mais sofrimento é você manter um comportamento individualista. Nós seres humanos, nós somos seres relacionais. A gente não vive só no mundo. E como existem pessoas diferentes da gente, é preciso a gente entrar num consenso, estar aberto a nos relacionarmos para um bem comum, que é a harmonia das relações. E aquela velha máxima, né, que o homem é um ser social, tem que viver em sociedade, mas... Exatamente isso. Somos seres sociais, somos seres relacionais. A gente sozinho não faz muita coisa. O homem não é ilha, né, doutora? Aquela velha história do que o homem não é ilha. E, nesse momento, se a gente tivesse de passar aqui, por exemplo, é comum a história da cartilha, né? De como determinado grupo deve se comportar e, nesse caso aí, o grupo é bem maior, é amplo. Aí, a senhora já deu algumas dicas e a receita do conhecimento individual, né? Para que possa conviver normalmente com outras pessoas. Só reafirmando o que eu já falei, sim, né? Sim. Procurar ter calma. A gente está vivendo um momento que é novo para todo mundo. Lembre aí que no início da pandemia, algumas informações que hoje todo mundo já domina, como por exemplo, a eficácia da máscara, né? Elas não eram acessíveis, então houve um pânico maior, houve uma preocupação maior, uma reação maior naquele primeiro momento. E agora as pessoas, mesmo estamos aí no ápice
da pandemia aqui no Brasil, com a segunda onda, né? Que aí com os leitos aqui de UTI, inclusive na nossa cidade, no Piauí, lotados na sua capacidade máxima, mas as pessoas, em relação ao começo da pandemia, elas meio que se acostumaram, e isso é normal com o ser humano, né? Mas é isso que eu falei anteriormente, é procurar manter a calma, se manter informado e fazer cada um a sua parte, porque é isso que a gente pode contribuir para que o vírus ele não chegue a nossa família. É contribuindo com isso e aí aguardar a nossa vez de vacina, né? É o que a gente pode fazer. Não adianta se desesperar, porque se desesperar a gente fica mais frágil, pode adoecer mais de ansiedade, de depressão. E é provado, né, aí pesquisas demonstram que também quando a gente está o estresse, as doenças aí da psique, né, a ansiedade, a depressão, o nosso sistema imunológico ele vai estar também mais fragilizado. Então a gente precisa cuidar da saúde física, né, e da nossa saúde emocional, da nossa saúde psíquica e procurar manter a calma. Está sendo difícil para tudo. Esse é o comportamento, não existe uma receita de bolo. Manter a calma e estar consciente. Doutora, daqui a pouquinho, no segundo bloco, nós vamos estar de volta falando um pouco mais sobre o comportamento da sociedade, tá bom? Até já. Tá certo, até já. Ver, ouvir, sentir. Saúde mental durante o isolamento. Evite pensamentos negativos. Aproveite o tempo para curtir com sua família. Faça atividades que você goste e ache relaxante. Pratique exercícios físicos. Mantenha a alimentação saudável. Mantenha uma rotina diária e coloque o sono em dia. Não podemos esquecer de manter a mente produtiva. Pelo bem de todos, fique em casa. TV Assembleia liga você à saúde. Ver, ouvir, sentir. Bom, estamos conversando aqui com a doutora Adriana, ela que é psicóloga, jornalista e nesse momento está aqui como entrevistada, como psicóloga. E, doutora, como é que está sendo o atendimento nesse período onde as pessoas, na grande maioria, não podem comparecer a um consultório? Como é que está sendo esse atendimento da senhora e de outros profissionais da área? A gente se adaptou, como todo mundo, no início lá da pandemia, a gente ficou 100% online, né? Depois que foi liberado para as clínicas voltarem, a gente voltou para o consultório e a gente está trabalhando de uma forma híbrida, né? Como a psicologia, a gente não precisa fazer, por exemplo, exames, né, físicos, ou algo parecido com uma outra especialidade dentro da área da saúde, por exemplo, numa consulta médica, a gente tem usado esse modelo e tem funcionado muito. E no caso dos psicólogos, houve toda uma adaptação, porque o nosso conselho, né, de psicologia, ele olhou para isso. E além do nosso registro de atendimento físico, eles liberaram o que a gente chama de EPC. A gente tem uma regulamentação para o atendimento de consultas, de sessões psicológicas. E a gente faz a sessão. Isso, na minha opinião, ajudou até levar esse atendimento psicológico mais longe. Em vez de ser só o presencial, a gente consegue atender, no meu caso, eu consigo atender pacientes de outros estados. Eu tenho pacientes de outros estados. Sim. E que chegaram para mim nesse período pós-pandemia. Então, o atendimento online, no caso da saúde
mental, ele trouxe mais essa possibilidade de ajuda, de levar a nossa palavra e a nossa escuta qualificada para mais pessoas e sem o contato físico necessário nesse momento. Bom, doutora, nesse período, quais são as principais consequências ou quais são as situações que as pessoas estão encontrando maior dificuldade no caso desse trabalho com a mente, principalmente? Esse está sendo colocado à prova, né? Essa situação estressante, essa situação de incerteza que traz, sobretudo, muita ansiedade e pode desencadear outros transtornos, como a depressão, como o pânico. Então, esse é um desafio que todos nós estamos aí mergulhados, mas, como eu falei anteriormente, procurar manter a calma e procurar ajuda. E o trabalho, por exemplo, em parceria com outros profissionais da área de saúde, dentro da área de assistência social, como é que tem sido nesse período? Sim, no caso, porque assim, eu não trabalho na rede pública, né? Sim. Mas a gente sim trabalha com encaminhamentos. Quando a gente vê a necessidade, por exemplo, de uma consulta com um profissional médico-psiquiatra, quando a gente vê a necessidade que a pessoa também não só ser escutada, né, fazer a psicoterapia, mas ela precisa sim estar medicada para que aquilo que ela está sentindo seja resolvido de uma forma mais ampla, a gente faz um encaminhamento para o profissional de um médico psiquiatra e também assim em termos de informação, porque na rede pública também tem assistência, né? Indicação, encaminhamento, por exemplo, para as pessoas procurarem os CAPs, que podem dar esse suporte em saúde mental. Bom, doutora, a senhora também é jornalista, né? E falou em informação. Sim. Até que ponto a informação tem afetado nesse trabalho psicológico que as pessoas estão fazendo atualmente? Olha, a informação, ela pode causar comoção, ela pode desencadear também a ansiedade, o estresse, né? Porque as pessoas ficam preocupadas com as notícias e além disso, ainda existem as fake news, né? Então, assim, a minha recomendação é necessário que a gente esteja minimamente informado, mas eu sempre falo que é na medida do possível, procurar fontes que sejam confiáveis, né? Não acreditar em notícias que você recebe pelas redes sociais, porque a gente sabe também que nas redes sociais corre muito boato, né? Notícias falsas. Então, você estar minimamente informado. A gente tem que assuntar o mundo, né? Mas também procurar as fontes confiáveis e evitar acreditar nessa rede de fofocas aí que você recebe via WhatsApp, enfim, nas redes sociais. Bom, a senhora falou aqui desde o início que muita gente liga, por exemplo, não deve procurar um psicólogo, não deve procurar um psiquiatra porque é doente, e muitas vezes nós cuidamos do idioto, do corpo físico, e esquecemos desse lado mental. Mas qual é o momento que deve procurar um psicólogo e qual o momento que deve procurar um psiquiatra aí, doutora? Naquele momento que você sentir que as coisas não estão bem, então você está ansioso, você não está conseguindo dormir, você não está conseguindo trabalhar, você está em desespero,
E você não estar bem, você percebe que não está bem, mesmo que você não saiba o que você tem, você percebe que não está bem, as pessoas que estão ao seu entorno não percebem também que você não está bem. Então, esse é o momento de procurar um profissional de saúde mental, quer seja o psiquiatra ou psicólogo. Tanto um quanto o outro vai saber encaminhar se ele ver necessidade de encaminhamento, como eu falei anteriormente. Então, quando eu percebo que uma pessoa que chega até mim, ela também necessita de medicamento, eu encaminho ela para um médico. E como psicólogo, a senhora recomenda que terapia nesse momento aí? Por exemplo, se estamos nessa situação, todo mundo apavorado, a senhora já deu até algumas dicas aqui, mas eu gostaria que a senhora reforçasse aí, por favor. Assim, talvez você esteja se referindo a que abordagem da psicologia, talvez você, eu entendo que você esteja perguntando isso. Isso. Olha, é independente da abordagem, tá? É procurar o psicólogo. Todas as abordagens, elas dão conta de atender, de acolher o sofrimento da pessoa. O que muda de uma abordagem para outra é só a base teórica e algumas técnicas, mas todas funcionam. E o que muda também é que algumas pessoas se adaptam melhor à forma de condução de uma abordagem à outra. Mas, independente de qualquer abordagem, qualquer psicólogo pode ajudar a pessoa a enfrentar aquele momento de sofrimento. Bom, doutora Adriana, que espécie de sociedade no futuro nós teremos diante de toda essa situação? Olha, é difícil prever, né? Mas a gente pode opinar, né? Isso. Dentro daquilo que a gente tem visto. As entidades de saúde, né? Inclusive a Organização Mundial de Saúde, ela prevê que pelo menos uns 4 anos para frente, pós-pandemia, ainda teremos reflexos do aumento do número de transtornos mentais, né? Em todos os momentos que a gente vive de estresse extremo, como é esse que a gente está vivendo da pandemia, funciona como gatilho. Então, não todas as pessoas, porque a manifestação de transtornos mentais, ele depende de várias coisas, né? Todos nós estamos vivendo a mesma situação, mas aí vai depender de situacional, do ambiental, vai depender de fatores biológicos, genéticos, e de vulnerabilidades pessoais. Bom, doutora, muita gente pergunta para a senhora, pergunta que quem sofre mais diante de uma situação dessa aí, o homem ou a mulher? Como é que a senhora poderia definir essa situação aí? Mas é uma pergunta também difícil de responder, tá? Porque aí vai depender de vulnerabilidades e de situação. A gente é ser humano, tanto homem quanto mulher é ser humano, né? Então, vai depender realmente do situacional, do ambiente, o que cada um vai passar nessa pandemia e de vulnerabilidades pessoais e também genéticas, né? Então, vamos enxergar que estamos aí meio a meio. Bom, acho que a senhora já deu várias dicas aqui. Eu gostaria de saber, por exemplo, para a gente, quem pretende ser cliente da doutora Adriana, qual é o procedimento, doutora? Não, aí a gente deixa as pessoas à vontade, né? O importante é a questão da gente poder contribuir com informação. Quem quiser me seguir, né, eu trago lá informações sobre saúde mental na minha rede profissional do Instagram. Então, as pessoas, quem quiser me seguir, fique à vontade.
é arroba Adriana Lemos PC. Arroba Adriana Lemos menos. Sim, doutora. PSI. Sim, é, de certo. De psicóloga. Certo. E, doutora, mais alguma coisa, alguma dica, alguma coisa que eu deixei de perguntar e que a senhora gostaria de esclarecer para o nosso telespectador? Eu acho que foi uma discussão rica, né? E eu deixo só uma mensagem, é uma mensagem de esperança. Todos nós estamos vivendo esse momento difícil, mas vamos manter a calma, né? Como eu falei no início do programa, e fazer a nossa parte, vamos manter a esperança de que tudo vai melhorar e que a gente vai passar por esse momento e sair dele mais fortalecido. Doutora Adriana, muito obrigado pela sua presença no programa Ver, Ouvir, Sentir, tá bom? Eu que agradeço e eu deixo o meu abraço aí para você, agradeço mais uma vez a participação, né, o convite e fico sempre à disposição. Um grande abraço. Um grande abraço para a senhora. Pegando aqui a máscara da TV Assembleia, dizer que nesse momento todos nós temos que ter a consciência daquilo que estamos fazendo. Eu estou colocando aqui porque todos os profissionais que aqui trabalham nesse momento estão de máscara. Eu, como estou sozinho no estúdio, não havia colocado. Estou colocando nesse momento para que nós tenhamos, de fato e de direito, a conscientização que o álcool é importante para que possamos higienizar as mãos. A máscara é altamente importante para que nós não venhamos a transmitir alguma coisa a outras pessoas e, consequentemente, também não possamos adquirir algo estranho. Mas o mais importante ainda é a consciência. Nesse momento, nós não precisamos de aglomeração, nós não precisamos de estar num grupo grande de pessoas. Temos que ter a consciência que o melhor período, a melhor maneira para resolver tudo isso é ficando em casa, é tendo consciência daquilo que estamos fazendo do nosso dia a dia. Senão, seremos afetados em várias situações, até mesmo em uma situação psicológica, que é necessário procurar um especialista quando estamos doentes, em qualquer situação. A nossa obrigação é procurar um especialista. Eu, o filho da dona Filomena, Chico Costa, estarei de volta sábado aqui na TV Assembleia, no Ver, Ouvir, Sentir.